Fala, empreendedor, beleza? Diogo Mitsuda. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar fazendo um saque na Monetize. É uma forma muito fácil, só que esses dias alguém veio falar comigo e falou assim: ah, Diogo, não sei como fazer o saque na Monetize, como faz e tudo mais. Eu falei assim: ó, vou mostrar para você como você pode estar fazendo então um saque na Monetize, tá? Bom, primeira coisa que você vai ter que fazer o login, né, e senha. Depois disso você entra nessa parte aqui, ó, dados cadastrais. Depois de você ter entrado na parte do dados cadastrais, você tem que entrar nessa parte aqui, ó, contas bancárias, ó, nessa aba aqui acima. Você colocando essa conta bancária, você coloca todos aqui os dados, né? Coloca o seu nome, coloca o seu CPF, coloca qual banco, agência, conta. Se a sua agência não tem o dígito, coloca zero, né? Depois coloca a conta, depois ele vai pedir os documentos, né, necessários, e você envia. E depois você enviou os documentos e os seus dados, você vai ficar assim, ó, de forma pendente, tá? Daí você vai aguardar, vou cobrir aqui as informações, né? Mas ele vai ficar pendente até a Monetize aprovar. Assim que é aprovado, vai ficar aprovado, tá? Ele vai mudar para esse status. E também eu vou mostrar para vocês como vocês podem estar fazendo um saque, né, ao vivo aí na Monetize. Então daí você entra aqui, ó, na parte de saque, né? Tá ok? Depois você clica aqui, solicitar saque. Aí você seleciona o banco, aquele lá ainda está em pendente, por isso que não apareceu para mim aqui. Valor que deseja sacar. Aí, ó, é R$3,80 cada saque, tá? Ele vai dar uma confirmar aqui, ó, se você quer fazer realmente o saque. Você clica OK. Saque solicitado com sucesso. Em até 3 dias úteis, o dinheiro estará transferido na minha conta, né, que eu estou cadastrado. Aí vai ficar aqui, ó, pendente, tá? Então é mais ou menos assim que você vai fazer o saque na Monetize, tá? Espero que eu tenha ajudado vocês, um forte abraço. E se você não é inscrito no canal, se inscreva também nesse botãozinho aqui do lado, tá? E também não esqueça de ticar o sininho cinza. E se você gostou desse vídeo, já deixa um like aí também pra estar ajudando o canal. Então fico por aqui, um forte abraço, Diogo Mitsuda, fica com Deus, tchau, tchau.